gurias, tudo bem? Sejam muito bem-vindas aqui no canal para mais um vídeo de garimpos do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês as peças que temos disponíveis no brechó. Se tu gostar de alguma das nossas peças e quiser garimpar, a gente manda para todo o Brasil pelo correio ou pela transportadora. Temos a opção de mandar caixinha, montar caixinhas também. Nessa opção, tu vai garimpando várias peças, não precisa ser todas no mesmo vídeo, né? Todas no mesmo dia. Vai garimpando, fazendo o pagamento dessas peças. A gente junta todas numa única caixinha para fazer um único envio, tá bom? Que normalmente compensa muito mais, né, do que ir garimpando e pedindo os envios das peças, tá bem? Mas me chama por esse número do WhatsApp que a gente conversa mais sobre essa questão dos envios também. E para garimpar, não esquece que é no WhatsApp, me mandando código ou print da peça. Hoje, né, feriado, dando continuidade ao vídeo de ontem, nossa arara de remarcações. Muitos garimpos tops remarcados para vocês. Estamos numa semana, um pré-esquenta, tá? Para a Black Friday, tá bom? Então, fica ligadinha no canal. Se tu ainda não tá inscrita, se inscreve para não perder os vídeos. Vai ficar cada vez mais top esses vídeos, gurias. Então, não dá para perder. Vem garimpar. Lembrando que esses valores são para esses vídeos, tá bom? Posteriormente, os valores já voltam aos valores antigos, né? Promoção é para o vídeo, pedindo em até 24 horas. Não esquece também que temos um grupo de vendas pelo WhatsApp, que na descrição do vídeo tem um link que tu vai direto para lá. Lá tu vai garimpar com a Adriele, né? O grupo é fechado, porém se tu gostar de alguma das peças, tu vai pedir para a Adriele. Ela vai colocar todas na mesma caixinha, tá bom? Ela trabalha aqui no brechó conosco e a gente faz esse sistema de colocar tudo numa mesma caixinha para fazer um único envio. Então vamos garimpar. A primeira peça, linda romântica, temos esta regata com estes detalhes vazadinhos aqui, ó. Linda, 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 linda. É muito romântica essa peça. Ela é da marca TNG, tá? A regatinha da TNG. Um bege bem clarinho. Ela veste tamanho M na etiqueta. Tem 104 de busto. Vai vestir um M. 60 de comprimento, tá apenas R$ 15 e é código 1. R$ 15, código 1. A próxima, temos mais uma regatinha, agora preta, bem pretinha, bem linda. Com este vazadinho aqui no decote também. Ela é da marca Miss Cigarette. Deixa eu ver se ela não tem elastano, tá? Não tem elastano, o tecido dela parece ser uma viscose, de repente. 55% viscose e 45% poliéster. Essa blusa veste tamanho P na etiqueta, tem 88 de busto, 60 de comprimento. Tá a R$ 17 e é código 2. R$ 17, código 2. Temos agora uma outra regata, porém uma sobreleg, toda em cetim, um cetim com toque maravilhoso, neste azul lindo, lindo, lindo. É uma blusa da Toque, meninas, tá? Da marca Toque, que veste tamanho 40 na etiqueta. 90 de busto, 84 de comprimento. Ela tá por apenas R$ 15 e é código 3. R$ 15, código 3, esta sobreleg de alcinha linda. A próxima peça, temos essa outra blusa toda estilosa também, com uns enfeites rasgadinho, sobreposto uma renda, ó. É uma renda, ela não é rasgada, tá? Ela tem uma renda aqui também para dar um efeito estonado, assim, bem legal. Essa blusa veste 100 de busto, tamanho M na etiqueta, 62 de comprimento. Ela estica um pouquinho, tá? Tá R$ 15 e é código 4. R$ 15, código 4. A próxima, temos esta linda romântica,
blusa em crepe, também bem bonita, que veste 102 de busto, 72 de comprimento. Ela vai vestir um MG, tá? Um G não muito grande. Tá por R$17,00 e é código 5. R$17,00, código 5. A próxima, para as garimpeiras que gostam de cores mais lisas, temos esta blusa. Salmão, assim, salmão bem clarinho. Um tecido social, sem elastano. Ela veste 120 de busto, tá? 120 de busto. Um tamanho GG, gurias, porque ela não tem elastano. 76 de comprimento, tá? R$20,00 e é código 6. R$20,00, código 6. A próxima, temos esta camisete da Ellen Brooke, linda, toda cheia de florzinha, assim. O tecido me parece ser tipo um algodão ou algo assim, tá? Uma viscose, mas me parece ser em algodão. Essa camisete veste 108 de busto, 64 de comprimento, tá por R$20,00 e é código 7. R$20,00, código 7. A próxima lindeza, linda, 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 tem alguns detalhes. Temos essa camisa 100% seda, tá? Uma camisa 100% seda. Ela tem, gurias, deixa eu só ver aqui qual lado era. Aqui, tá? Não é muito, não é embaixo do braço, é embaixo do braço, mas não é bem lá na costura, tá? Ela tá um pouquinho mais escurinha ali, ó, pouquíssima coisa. É uma camisa 100% seda, linda, linda, linda. Ela veste 128 de busto, tamanho G na etiqueta, tá por R$20,00 e é código 8. Isso mesmo, a R$20,00, código 8, essa camisa 100% seda, belíssima. A próxima, temos esta camisa em voal. Ela tá faltando um botão, tá? Ela tá faltando um botão aqui. É uma terceira peça. Também bem bonita. Essa camisa, essa camisete, veste 96 de busto, 62 de comprimento. Ela tá por R$10,00 e é código 9. R$10,00, código 9. Temos agora um cropped, uma blusinha estilo cropped, né? Da Yukon. Também bem bonita, tamanho P, um tecido que estica, ó. Olha a estampa dela, bem bonita. Essa moça aqui veste de 80 a 86 de busto, 42 de comprimento, tá R$15,00 e é código 10. R$15,00 apenas, código 10. Ela é da Yukon, tá linda. A próxima, temos esta blusa em tricôzinho, tá? Uma blusa em tricôzinho. Ela é um bege clarinho e veste, é um creme na verdade, né? 132 de busto, tamanho GG na etiqueta. Ela é uma peça CGC, tá? Super linda, super cuidada. 69 de comprimento, tá? R$22,00 e é código 11. R$22,00, código 11, esta lindeza. E por falar em lindeza, olha este macaquinho também para colorir o verão, para colorir o mundo, ó. Temos este macaquinho que veste com as informações do outro lado da folha. Já deixa teu like nesse intervalo, se inscreve no canal para não perder os vídeos. Amanhã vídeos também com peças selecionadas lindas para vocês. Esse macaquinho não tem elastano, tá? Ele vai vestir ele vai vestir 88 de busto, tá? 88 de busto, tem elástico na cintura. 84 de comprimento, tá apenas R$15,00 e é código 12. R$15,00, código 12, esse macaquinho. Tem um feixe aqui na parte da frente. A próxima peça, temos esta blusa linda em cetim. Um toque bem gostoso. Essa blusa veste 106 de busto,
tá? 106 de busto, ela não estica, 68 de comprimento, tá R$ 23 e é código 13. R$ 23, código 13. Esta linda. A próxima, lindíssima também. Temos este blazer curto da New Umbi, maravilhoso em crepe. Olha só, aqui ele tem transparência, aqui por dentro ele é forrado. E aqui tem uma blusinha fake, tá? Ó, é uma blusinha fake esse acabamento aqui, para como se tivesse com uma blusinha para tapar o decote dele. Aqui é todo um bordado com miçangas. Lindo, acinturadinho. Essa peça aqui veste, deixa eu ver aqui, 104 de busto, 71 de comprimento, não estica, tá? Não estica essa peça. Tá R$ 25 e é código 14. R$ 25, código 14. A próxima, temos outro tricôzinho. Olha que lindo esse. Amei essa peça, gurias. Um tricôzinho muito bonito. Olha o acabamento do ponto na manga. Este vazadinho aqui. E aqui na parte da golinha também, ó. Muito lindo. Essa blusa aqui veste 120 de busto, tá? Ela é um GG. 58 de comprimento. Tá R$ 20 e é código 15. R$ 20, código 15. Agora mais um macaquinho, ó, também bem colorido, a cara da praia, né? Esse lindo tá a cara da praia. Deixa eu ver aqui, ele tem um pouquinho de elastano. Ele veste de 92 a 102 de busto, 80 de comprimento, tamanho G na etiqueta. Tá R$ 15 e é código 16. R$ 15, código 16. Não esquece que para garimpar é pelo WhatsApp, tá bom? Agora temos esta saia longa, linda. Olha só que amor essa peça. Ela tem uns enfeites assim, ó, uns broderie. Linda, linda, linda. Ela tem esse vazado, tá? Porém, ela tem um forrinho até aqui assim, tá? Um azul marinho. Essa saia veste. Ela tem elástico na cintura de 74 a 84 de cintura. 120 de quadril. Não, desculpa. De 78 a, no, a 78 a 88 de cintura. 108 de quadril. Ela é tamanho M na etiqueta. Tá no, tem 98 de comprimento. Tá a R$ 20 e é código 17. R$ 20, código 17. Também belíssima. Agora, a moça que eu tava me confundindo, temos esta outra saia com bastante elastano. Ela é bem pretinha, tá? O vestido, o tecido tem um caimento super legal, aquele tecido mais molinho e que estica bastante. Essa saia veste de 74 a 80 de cintura, 110 a 120 de quadril, 78 de comprimento. Ela é um tamanho G na etiqueta. Tá R$ 20 e é código 18. R$ 20, código 18. Mais um lindo tricôzinho, agora num tom rosa. Olha que lindo, também vazadinho assim. Lindo, lindo, lindo esse tricôzinho. Essa lindeza aqui veste 100 a 106 de busto, 54 de comprimento, tá R$ 20 e é código 19. R$ 20, código 19. Esta blusa de tricôzinho também muito linda. A próxima, deixa eu só dar uma amarração nela antes de tirá-la daqui do cabide para mostrar para vocês. Já vão deixando o like. Temos esta blusinha estilo cropped, toda em suede, tá? Em suede, um cinza, assim, um azul acinzentado. Ela tem essa amarraçãozinha embaixo. Essa blusa aqui veste tamanho P na etiqueta, de 84 a 86 de busto, 40 de comprimento, tá R$ 19 e é código 20.
R$19, código 20. A próxima, olha que elegante essa camisa, toda estilosa. Temos essa camisa em cetim, com as mangas fofinhas, aquela, sabe? Esqueci o nome desse tipo de manga. Princesa? É, não é bem estilo princesa, é um outro tipo que eu ia falar. Mas é estilo princesa, mas era um outro nome que eu ia dar. Que eu ia dar não, que eu ia falar, que eu já ouvi também. Essa camisa linda, tá? Ela tá sem esse botão aqui de cima, gurias, mas dá super pra usar assim. Ela é em cetim. Veste 114 de busto, 65 de comprimento, tá R$20 e é código 21. R$20 essa camisa, código 21. Ó, a manguinha fofinha, tá? Agora temos um macaquinho jeans, macaquinho em sarja, também super bonitinho. Dá pra dar um rolê com ele, tem bolsinho aqui, ó, todo de botões. Esse macaquinho tem 100 de busto, não tem elastano, 86 de comprimento, tá R$20 e é código 22. R$20, código 22, este macaquinho. Aí ele tem um botão aqui, ó, só não tá fechadinho. Não esquece de deixar o like pra ajudar a apoiar o canal, gurias. A próxima peça, temos esse vestido estiloso aqui, ó, todo estiloso. Não fica muito a visualização nele, né? O estilo, a visualização dele. Do estilo dele, no caso, né? Sem o manequim. É da Jéssica, tá? Ele é em sarja também, tá super novo, super cuidado. Esse vestido aqui tem 90 de busto, tamanho 40 na etiqueta, tá? Tamanho 40. Ele não tem elastano. 94 de comprimento, tá R$15 e é código 23. R$15, código 23. Agora, vou virar folha mais uma vez. Te pedir o like, se inscrever no canal. A próxima peça, temos este outro vestido diferentão. Ele é um sarja, tá? Um vestido em sarja, todo em botões. Tom de um azul clarinho. Esse vestido é tamanho 42 na etiqueta. Tem 104 de busto, 112 de comprimento. Tá R$15 e é código 24. R$15, código 24. Ele ainda tem bolsos aqui, ó. Bem legal. A próxima peça, diferentona, temos esse vestido em veludo molhado, tá? Com os dizeres Paris. Todo no strass aqui, ó. Todo contornado em strass. Ele tem bolsinho. Esse vestido veste de 92 a 100... Desculpa, gurias. De 92 a 96 de busto. 80 de comprimento. Na etiqueta é um tamanho G. Tá R$20 e é código 25. R$20, código 25. Agora temos este outro lindo de festa, meninas, com bojo, todo que modela o corpo. O tecido é tipo um elastano, sabe? Aqueles tecidos, não é bem elastano que eu queria falar, é um outro nome. Que tem bastante elastano, na verdade, né? Não chega a ser um suplex, ele é mais fino que o suplex, tá? Mas ele tá belíssimo. E veste de 80 a 86 de busto, 88 de comprimento, tá R$20 e é código 26. R$20, código 26. Agora temos este outro vestidinho básico da marca Pantidol, tá? Um vestidinho bem básico da Pantidol, num bege clarinho, tem bastante elastano. Esse vestidinho tem de 80 a 88 de busto, 72 de comprimento, tá R$18 e é código 27. R$18 apenas, código 27, ainda tem bolsinho, ó. Lindo, lindo, lindo.
Agora temos essa. Desculpa, gurias. Temos esta regatinha. Ó, estampa de cobra. O tecido dela é um tecido social, assim, com um toque muito, muito gostoso. Ela não tem elastano, tá? Essa blusa veste 108 de busto, 58 de comprimento, tá? A R$ 17,00 e é código 28. R$ 17,00, código 28. Temos agora uma ciganinha também, ó, para florir o verão. Temos essa ciganinha bem linda, em viscose, com amarração aqui embaixo. Essa ciganinha veste 100 de busto, tá? 48 de comprimento, tá R$ 15 e é código 29. R$ 15 apenas, essa ciganinha, código 29. Lembrando, gurias, que nossas roupas realmente são todas higienizadas, tá? A gente, quem já viu aqui os vídeos, né? A gente já mostrou um pouco dos bastidores, temos as nossas auxiliares, a gente faz a higienização das peças quando a gente faz os garimpos, para ficar tudo com muito amor e carinho, cuidadinha para vocês, tá? Ah, Liz, mas a gente lava, tem quem lave as peças, para que que tu lava? Independente, gurias, tá? Independente se vocês fazem a higienização ou não em casa, eu acho que assim, ó, responsabilidade minha é te mandar uma peça limpa, cheirosinha, né? Não importa se tu vai. Porque quando tu vai comprar uma peça na loja, eles não te mandam uma peça suja, né? Claro, a menos que possa acontecer alguma coisa. Mesmo que tu lave elas em casa, eles não te vendem uma roupa suja, né? Eu não vou te vender também uma roupa suja, mesmo que tu me diga que tu faz a higienização delas em casa, tá bem? Porque como já é uma roupa usada, fazer a higienização mais que uma vez não tem o menor problema, né? Então vamos seguir o garimpo. Agora com esta lindeza aqui em cetim. Olha que bonita essa blusa, olha a estampa dela. Um cetim assim, um balanço bem, bem legal, tá? Essa moça aqui veste 104 de busto, 65 de comprimento. Ela vai vestir um M, tá? Ela vai vestir um M, gurias. Tá R$ 15 e é código 30. R$ 15, código 30. Ui, pareceu uma coisinha. Agora temos esta outra blusa, uma viscolaicra, tá? Aquele tecido geladinho. Essa moça aqui veste 126 de busto, 70 de comprimento, na etiqueta é um tamanho XG. Tá R$ 15 e é código 31. R$ 15, código 31, esta blusa. Não chega a ser uma camisa, sem botões até aqui. A próxima peça, temos agora esta bermuda estilo ciclista, linda, linda também, da marca Composição Perfeita. Ó, ela estica bem pouquinho, tá? Ela é um tecido encorpado, tem bolso. Essa bermuda veste tamanho P na etiqueta, 72 a 74 de cintura. De 90 a 92 de quadril, 50 de comprimento. Tá R$ 15 e é código 32. R$ 15, código 32. A próxima, elegantérrima, temos esta saia lápis, lindíssima, belíssima, da marca Cortelli, gurias. Olha, ela tem um detalhe, o tecido dela, a estampa é um poá. Maravilhosa, é forrada. Aqui tem uma faixa preta, assim. Ela é linda. Pensa na cara da elegância essa saia. Essa saia maravilinda veste tamanho 38 na etiqueta, 70 de cintura, 90 de quadril, 62 de comprimento. Tá R$ 25 e é código 33. R$ 25, código 33. Tem feixe na parte de trás também. A próxima lindeza, temos esta regata prateada, meninas, da marca Contemporâneo. É uma regata prata, olha que linda, tem um brilho nela. Na parte de trás, ela tem este transpassado, assim, esse enfeite, ela é mais alongada. Ela tá belíssima. Ela veste 100 de busto, 70 e 84 de comprimento, tamanho G na etiqueta, tá R$ 15 e é código 34.
R$15, código 34. Virando a folha, te pedindo um like, para não esquecer. Maravilhosas. Não esqueçam, a próxima peça. Temos mais uma sainha P&B agora, da Rabush. Linda também, tá? Forrada. O tecido é um cetim maravilhoso, com toque, assim, um caimento, ó. Linda, linda, linda. Feche na parte de trás. Essa saia é um tamanho P na etiqueta. 78 de cintura, 102 de quadril, 48 de comprimento. Tá a R$20 e é código 35. R$20, código 35. Mais um tricôzinho, garimpeiras. Olha que lindo agora esse, um roxinho. Esse tricôzinho tá muito bonito também. Ele veste de 86 a 90 de busto, 60 de comprimento, tá R$20 e é código 36. R$20, código 36, esse tricôzinho. Mais um tricôzinho, agora um tricôzinho preto, lindo, tá? Essa aqui é uma peça, se eu não me engano, CGC, gurias da Labonneterie, é. É um tricô CGC. Na parte de trás, ele tem uns pontinhos mais vazados. Mas tá lindo, é fechadinho, assim. Acho que ela quase nem tem transparência. Veste um tamanho M na etiqueta, tá? 106 de busto, 71 de comprimento. Tá R$15 e é código 37. R$15, código 37. Mais um tricô, agora uma sobreleg também, ó, linda, linda, mescladinha, tecido mesclado. Essa sobreleg linda veste 106 de busto, tá? Ela estica um pouquinho, mas vamos até um 106. 78 de comprimento, ela é bem alongada, tamanho G na etiqueta, tá R$15 e é código 38. R$15, código 38. Mais um tricôzinho lindinho. Olha só que amor esse tricô. Esse tricô, ele tem um leve brilho, da marca Labonneterie também. Ele tem um leve brilho, assim, muito, muito pouquinho, assim. Mas ele tem, tá? Na linhazinha dele. Ele é muito bonito também. Se eu não me engano, ele é uma peça CGC. Isso. Veste tamanho M, tá? De 90 a 100 de busto. Ele é belíssimo. 56 de comprimento, tá por apenas R$15 e é código 39. R$15, código 39. A próxima peça, agora temos um vestido lindíssimo, olha que maravilhoso, da marca Olho Fatal. Belíssima essa peça. Tem bastante elastano, tecido é um tecido em alto relevo, lindo, é um vestido elegantérrimo, lindão. Desculpa. Ele veste de 72 a 88 de busto, na etiqueta um tamanho M, 90 de comprimento, tá por apenas R$20, 20. Ele vai vestir, eu acho, um M, gurias, ele estica um pouco mais, tá? Tá R$20 e é código 40. R$20, código 40, este poderoso. E foi a nossa última peça deste vídeo de feriado, meninas. Muito obrigada pela presença de todas vocês. Não esqueçam do like. Amanhã tem vídeo, tá? Segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira, sempre com vídeo novo aqui no canal. Esperamos vocês sempre às 20 horas, garimpeiras. Um beijo, amo vocês. E até amanhã!